Pessoal, olha eu aqui de volta depois de alguns dias sem gravar vídeo. Então é o seguinte, olha só, eu tô aqui fazendo uma revisão na suspensão desse Corsa, tá? Então o que que acontece? Eu vou dar uma dica muito legal para você que quer estar com seu carro com algum tipo de problema, algum tipo de barulho e você quer levar o carro no alinhamento. Ah, eu vou alinhar o carro porque o carro tá com barulho, eu vou levar no alinhador porque o carro tá com ruído, eu vou levar o carro no alinhador porque ele tá com uma batida, uma pancada. Então fica de olho nesse vídeo até o final. E também eu vou falar um pouco sobre a suspensão desse carro aqui. Também vou falar um pouquinho sobre o alinhamento, né, o processo de alinhamento desse carro aqui, beleza? Então, se você não é inscrito, já se inscreve no canal, porque sempre que a gente postar um vídeo novo, você vai ser notificado, beleza? Olha só, esse carro aqui, né, eu chegou aqui para mim fazer a avaliação, então eu já tirei os 4 pneus fora, né, já fiz um rodízio, né, virei, balanceei, troquei de lado, coloquei os 2 pneus para trás, que eu julgava ser necessário, né, então existe uma forma correta, né, na hora de você fazer um rodízio, então a gente tem que saber identificar qual é o pneu que vai para a traseira esquerda, qual que vai para a traseira direita, qual que vai rodar na dianteira, né. Então, um rodízio bem feito, ele pode fazer toda a diferença num serviço de geometria, num serviço de alinhamento. Então, isso é coisa que a gente ensina passo a passo lá no nosso curso completo, passo a passo do zero. Beleza? É o seguinte, aqui, ó, vamos observar, eu peguei esse carro para fazer um check-up geral, né? E a gente identificou o carro com vários barulhos, né? Então, a gente vai ver aqui o seguinte, olha só. Aqui, ó, já desmontei suporte do tensor, estava terrível aqui, né? Desmontei o outro suporte do tensor, a gente vê aqui, ó. E aqui estão as peças fora. Desmontei também o amortecedor, né? Aqui a gente vê o amortecedor estourado, ó, totalmente sem pressão, certo? Muito danificado. Então já desmontei desse lado o amortecedor, certo? Aqui desmontei os 2 suportes do tensor, que tá com essa borracha que eu nunca tinha nem visto, ó. Porque na verdade o suporte do tensor, ó, ele tem que ter essas arruelas aqui, ó. Eu vou rasgar aqui essa embalagem para me mostrar o suporte do tensor. Então, aqui a gente tem a coifa do amortecedor, ó, totalmente detonada, certo? Aqui era do kit batente, o batedor já não existe mais, certo? Então é o seguinte. Então, vamos lá, deixa eu desmontar aqui, ó, o batedor novo, ó, que chegou para mim, ó, certo? Então vamos lá. Então pronto, ó, abri aqui a embalagem, ó, você vê, ó, o suporte do tensor, como ele é bem diferente do que estava no local, olha só. Olha só a estrutura do material, ó, que top, certo? Ó, uma arruela forte de um lado e uma arruela forte do outro. Esse aqui, ó, talvez esse suportezinho raquítico aqui, ó, miudinho, pequenininho, né? Então, sem a arruela do lado de cá, sem a arruela do lado de cá, bem frágil aqui, né? Então, esses aqui são as peças certas aqui para esse carro, né? As peças que vão aguentar um pouco mais. Então é o seguinte, vamos trocar 2 suportes do tensor, tava batendo demais, né? Esse aqui tava com muita folga, o tensor indo para dentro e para fora. Vamos trocar os amortecedor, aqui batedor, né, desse lado. E aqui é o seguinte, né, o ideal, logicamente, seria trocar os 2 amortecedores. Né, mas nesse caso aqui, o dono do carro, ele quer trocar só de um lado, né, então aqui tem um problema. Os 2 amortecedores, ele é recomendado que você troque eles por iguais, né, porque trabalha com pressão ali, então ele tem uma certa calibragem de pressão. Então se tu colocas um amortecedor novo e um amortecedor e deixa o outro usado, então ali a gente tem um pouco de desequilíbrio entre um amortecedor e outro, né? Então isso pode provocar um pouco de oscilação na suspensão. Um lado trabalhar mais mole e o outro um pouco mais duro, o que pode fazer com que o carro puxe um pouquinho mais para um lado ou para outro, né? Isso pode acontecer. Então é o seguinte, então imagina, você tem um carro desse e quer levar para fazer o alinhamento. Ah, o carro está com barulho, está com isso, está com aquilo. Então aqui vai a dica tanto para você que é alinhador, como para você que tem um carro, né? Que é o seguinte, você que tem um carro, é o seguinte, você nunca, eu quero só alinhar o carro porque o carro está com barulhinho. Cara, ó, alinhamento não tira barulho de carro nenhum, né? Então você que é alinhador, cara, um carro desse, cheio de folga, suporte do tensor, sem batedor, amortecedor estourado, nem coloca máquina de alinhamento, não adianta, cara, não adianta, não vai ficar bom, né? Então, primeiro passo, se você não trabalhar com a manutenção, com a reposição na suspensão, você primeiro solicita que o cliente faça a substituição do que tiver danificado na suspensão, para depois você colocar máquinas de equipamento de alinhamento e você passar um diagnóstico de geometria, alinhamento, cambagem, caixa, etc. Então, esse vídeo aqui, essas 2 dicas são muito importantes
E eu estou aqui, ó, com o sistema já ligado. Por quê? Porque depois que eu montar essa suspensão desse carro aqui, de volta, né, com as peças novas, a gente vai fazer um próximo vídeo onde eu vou mostrar aqui, ó, na tela do computador. Essa tela aqui, ela diz todas as medidas de especificação desse veículo, cambagem esquerda, direita e tudo mais. Então, no próximo vídeo, eu quero colocar essas duas máquinas. Eu tenho aqui duas em cima, são duas computadorizadas com Wi-Fi, e as duas de baixo são duas máquinas de alinhamento digital. Então, o que eu quero fazer? Eu quero colocar as 4 máquinas, né, as 4 cabeças desse carro, e vou fazer uma avaliação completa das 4 rodas, né? Na traseira, cambagem, convergência e ângulo de impulso, e na dianteira, cambagem, caixa e convergência. Então, eu vou fazer um diagnóstico de uma vez só, né? Colocando as 4 cabeças de uma vez só no veículo, né? Utilizando duas máquinas diferentes, uma digital simples, uma máquina computadorizada com Wi-Fi. Então, se você não é inscrito, já se inscreve. Por quê? Porque sempre que a gente postar um vídeo novo, você vai ser notificado, beleza? Então, valeu, um abraço e até o próximo vídeo, beleza?